Olá, queridos. A paz do Senhor Jesus. Sejam bem-vindos ao nosso primeiro dia de jejum da, da semana que nós fazemos todos os anos em consagração ao ano, neste caso de 2023. Sejam todos bem-vindos. Em nome do Senhor Jesus. É, deixa eu ver quem está por aqui na na nossa na nossa live, ó, a Patrícia, esposa do, do, do meu irmão Fábio Crudo, querido, a Dulce, lá de Portugal, a Cleide também está aqui, quem mais? Nós tivemos uma, a Gemenezes está aqui também, a Ivone está aqui, muita gente, né? Cuidadora Leila está aqui também, Ieres está aqui também. Quando foi o aniversário? Foi dia 6 de janeiro. Já tô mais velho, viu? Já tô com 47. 47 anos. É, Pastor Alcenida, Sonho em Poder, tá aqui também. A Cida. A Rejane. Muita gente. Aline, querida, tá aqui a Cris, Adriano, enfim, a Ju lá de barracão, André Marques e muitas muitas pessoas estão aí. Deus abençoe a todos vocês que chegaram agora aqui na hora do almoço, né? Vamos lá fazer aquela explicaçãozinha rápida de como funciona o nosso jejum. Esse jejum é feito todo ano e você tem é, sete dias para estar jejuando, todos os dias. Então, você vai escolher jejuar uma refeição, duas ou três. Se você quiser escolher jejuar as quatro refeições o dia todo, também pode. Mas eu penso que muita gente tra trabalha e tal, tá? então é interessante escolher aí uma, duas ou três refeições, tá? Ah, as refeições são o café da manhã, o almoço, o lanche da tarde e o jantar. Eu estou considerando o lanche da tarde aquela... Aquela refeição de 5, 6 horas da tarde, e o jantar 8, 10 horas. Tá? Então, se o lanche for às 5, jantar às 8 ou 9 horas, enfim. Mas essas refeições a gente escolhe uma, duas ou três para jejuar. Por exemplo, quem está jejuando o café da manhã, então acordou e não comeu. Já está orando, bebendo apenas água, não esqueçam, tá? Não pode chá, chimarrão. É, é, quem me acompanha. Tantos anos né, nesse jejum, sabe? Acho que já é até desnecessário é, explicar, não é? Mas caso alguém tenha alguma dúvida, pode colocar aí, por favor, a dúvida aqui no, no, no chat do YouTube que a gente responde, tá bom? Uma dúvida sobre o jejum, como fazer, como proceder. É, então, você acordou, já orou, tomou sua água já começou seu jejum já consagrou seu jejum os propósitos são sempre propósitos para o ano corrente então é nossa vida espiritual familiar ministerial profissional nossa saúde coisas que você queira agregar ao ano de 2023 você pode colocar também na sua, na sua oração dessa semana no seu é, jejum ah, então eu estou jejuando café da manhã eu vou até agora, na nossa live do meio-dia, depois termina a live e você almoça. Tá? Eu já consagro o jejum todo mundo aqui no meio-dia. Não, eu vou jejuar o café da manhã e o almoço. Continua comigo aqui na live. A gente ora consagrando e lá no meio da tarde, nas 5 horas da tarde, não sei a hora que você faz seu lanche, 3, 4, na hora que você faz seu lanche da tarde, antes de você comer, você entrega o seu jejum a Deus do seu primeiro dia. Ok? Não, eu vou jejuar o café da manhã, o almoço, o lanche. Só vou entregar lá na janta. Ok. Vai ser assim que você vai fazer. Não, eu não tô jejuando o café da manhã, eu tô jejuando só o almoço. Tudo bem, você comeu de manhã. Depois que você comeu no café da manhã, não coma mais, beba água. Passe agora o jejum na hora do almoço orando, bebendo água aí e louvando ao Senhor. E só vá comer de novo lá no lanche, lá na tarde, tá bom? Não, eu quero jejuar. O jantar, ok? Então você toma o um café normal, almoça normal, faz seu lanche normal, depois do lanche você começa o seu jejum, não come mais, só bebe água, faz o jantar. É, eu, aliás, não faz jantar, jejum no jantar, toma água, ora, lê a Bíblia, louva e dorme, sem comer. A sua próxima refeição vai ser só de manhã, no café da manhã, ok? Fica bem, fica bem fácil de entender assim, né? A Isabela perguntou. É, pastor, posso começar hoje, a partir da noite, esqueci de iniciar pela manhã. Você pode iniciar agora na hora do almoço. Ah, já almocei. Então, depois do almoço, você começa o jejum, não faz o lanche, não faz a janta. tá? Ou não faz o lanche, janta, ou enfim, mas começa hoje algum. Tem mais duas refeições que dá tempo de você começar o nosso jejum, ok? Lembrando também que se você tem aí em casa um óleo, separe um óleo num potinho, como esse aqui. Para a gente poder consagrar todos os dias esse óleo. Para que você use esse óleo para unção. Para ungir os, uh, os seus parentes, ungir pessoas enfermas, consagrar coisas. Você vai usar esse óleo aí que nós vamos consagrar durante esta semana de jejum. Ok? E é isso. Vai dar certo? Vocês vão ver. Vai ser bênção é, para todos vocês aí uh, esse jejum. Isso aí, a cida vai começar agora. É, a Isabela também vai começar agora. E vamos começar essa semana que está consagrando o nosso ano de 2023. Amém? Também lembrando a vocês, irmãos, que vocês podem é, fazer as ofertas missionárias, que nós sempre colhemos as ofertas. Tem gente falando, ah, pastor, vou mandar presente de aniversário. Não mande presente, mande oferta para o missionário. A gente destina... O valor que você ia gastar com presente, manda oferta que a gente destina isso para famílias, para projetos missionários. Esse ano a gente está começando um novo projeto missionário. Nós queremos é, sustentar jovens que vão para a escola de missões. tá Então, o jovem que tem chamado missionário, quer ir estudar na Jocum, mas não tem dinheiro, a gente vai conhecer a história desse jovem provavelmente serão pessoas mais próximas da gente, que a gente conhece de verdade quem são eles, e nós vamos bancar os estudos desses jovens na escola de missões e depois o envio deles para o campo missionário. Por isso a gente precisa de muita ajuda de vocês. Vocês podem é, nos ajudar com isso. Vou tirar aqui o projeto de vida. Ó. Oferta missionária. É... Você pode nos ajudar fazendo um PIX, tá bom? De qualquer valor. Você que tem aí uma oferta guardada, que você queria entregar em alguma obra, algum projeto. Você que tem um dízimo que você não entregou, que você não está nem congregando, e está com seu dízimo guardado e quer destinar ele para obra missionária. Essa é a hora de você fazer isso e destinar isso para que, que nós possamos ajudar as pessoas a estudarem lá na Jocum ou irem para o campo missionário, ou além das famílias já. De missionários que nós sustentamos com a ajuda de todos vocês e de outros mantenedores que nos, nos apoiam nesse projeto, tá bom? Empresários, irmãos, é, é, gente da mídia, tem muitas pessoas que ajudam nesse projeto e nós temos socorrido e mantido pessoas no campo missionário, ok? Deixa eu fechar aqui. É, deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui. Também uma outra coisa: quem quiser colocar os seus pedidos de oração no chat, ok? Coloquem os pedidos de oração no chat. É, só não fiquem batendo papo no chat do YouTube, porque senão perde o propósito da live, ok? Tem gente que coloca ali, peça ah, peço oração pelo meu filho e tal. Daí alguém coloca, ô oh, querida, deixa eu vou orar. É, não sei o quê. Não, não é pra vocês interagirem no chat. É que crente é muito amado. É para vocês só colocar o pedido de oração no chat, ok? Só coloca o pedido de oração no chat, pra gente poder orar e consagrar também os seus pedidos de oração. Agora aqui na live do meio-dia, ok? E aí a gente vai vai manter isso tudo aí na presença do Senhor. Vamos estar aprontando aí a, a nossa oração, pacote de oração. Vamos direcionar ao Senhor é, em nome de Jesus. E vamos com tudo, tá? Semana de jejum sempre a gente tem algumas, alguns desafios, algumas lutas para vencer. É, fui ligar minha câmera nova, Canon, a câmera nova, e ela tem um adaptador para não usar a bateria dela, senão tem que recarregar a bateria todo dia. Um adaptador de tomada, para ligar a câmera, adaptador de tomada pifou. Né? Eu não comprei o original, vou ser bem sincero, eu comprei um chinesinho, porque era bem mais barato, mas eu vou ter que me, me virar e comprar o original, porque, por exemplo, programas como o Carlos Ribas Responde, que é uma hora de programa, a bateria não vai aguentar. Eu estou olhando aqui para a tela da câmera, que tá com a, o medidor de bateria, me parece que está tudo em ordem, mas vamos lá. Vamos, vamos lutar e vencer, amém? É isso aí. É, tem irmãos aí pedindo oração pelos parentes, pela família. É, enfim, né? Falando a Eliana, vai começar agora o jejum dela. Tem gente pedindo oração por libertação é muito importante. Pedir oração por libertação. Conversão dos meus parentes, parentes do meu esposo. Excelente, gente, excelente. Tá? Deixa eu dar alguns recadinhos aqui do YouTube para vocês. Hoje à noite, às 21 horas, nós temos o Carlos Ribas Responde, uma live que responde perguntas de todos os tipos. é Como a gente não está com o adaptador, adaptador de, da bateria da câmera, eu vou fazer a live é, talvez um pouco mais curta. Vamos ver quanto tempo a bateria dura. Eu acho que a bateria dura pelo menos uma hora, mas vamos tentar. E nós estamos gravando os programas Vamos para a Bíblia. Esse programa... São respostas de qualquer dúvida que vocês tenham, mas com referência bíblica. Ou seja, qualquer pergunta que você fizer, dependente do tema pode ser dinossauro alienígena, pode ser é, doutrina de igreja qualquer dúvida que você tenha sobre a vida, a existência humana, o cristianismo ou a sua igreja, você pode mandar para mim. E eu vou responder com embasamento bíblico. Por isso que o nome desse programa é Vamos para a Bíblia. Vamos para bi... a Bíblia não é ao vivo, ele é gravado. Então a gente vai gravar hoje três programas que irão ao ar terça, quarta e quinta, aqui no canal do YouTube. Terça, quarta e quinta. Então é... estejam preparados para essa semana. Vão ter três programas. Aonde são essas perguntas? Aí? De onde é que eu tirei? Do meu Instagram, Arroba CarloRibas, que já está. Com uma, uma, uma telinha lá no story para vocês colocarem perguntas para o programa. Vamos para a Bíblia, ok? Então passe lá no Instagram, arroba Carlo Ribas, e faça a sua. Sua pergunta, aprovamos para a Bíblia. E toda semana serão três perguntas respondidas. O Carlos Carlo Ribas Responde de hoje vai ser gravado e também vai ter três cortes. Então, se vocês participarem à noite hoje às 21 horas, mudou, não é mais 22, é 21. Você pode deixar uma boa pergunta lá e a sua pergunta vai aparecer no ar com o seu nominho lá, tudo bonitinho. Então, é legal que você fica Registrado eternamente nesse canal do YouTube. E sexta-feira nós vamos fazer a live do Na Guerra. Só que nós estamos com uma dúvida sobre o nome ainda do programa, porque o YouTube bloqueia o nome Na Guerra. E com razão, né? Justamente por causa da guerra da Ucrânia. Eles não têm obrigação de saber que nós estamos falando de guerra espiritual. Então, tá lá, Na Guerra eles bloqueiam. Mas, até a segunda ordem, a gente chama de Mega Live. Vocês lembram? Quando a gente não podia chamar de Na Guerra, a gente chamava de Mega Live é o que a gente vai fazer, mas é o programa de sexta é sobre batalha espiritual. Vou tentar é, com muito esforço e com a ajuda de vocês encontrar um nome bacana para esse programa sobre batalha espiritual, ok? Então será na sexta-feira 22 horas. Vai ter vai ter é, vai ter propaganda para vocês aqui, ok? Então é isso. Quem está aí tiver alguma dúvida pode colocar no chat que eu estou aqui lendo o chat. Não sei se a Fran está acompanhando também, tá aí, né? Ah, ok. A Fran colocou aqui, deixa eu colocar embaixo. Ó, coloque os nomes de quem vocês querem que a gente ore, ok? a Vanilda. Aqui é o Pix da oferta missionária. Tá aqui, minha irmã. Deus abençoe, tá? Deus abençoe. Deus abençoe, Leila. Deus abençoe. Deus abençoe. O é, que mais que eu ia falar para vocês, meus amados irmãos? Pegar o Pix e anotar. Tá? Ah, pastor, mas eu queria ofertar, mas eu não queria ofertar por Pix. Como é que eu faço? Gente, dá para fazer assim, eu vou mostrar para vocês. Ó. Entra no meu site, carloribas.com.br. tá aqui, Carloribas.com.br. Tá? E ali tem um, um botão escrito Doações você clicar nele, ó, o site vai, vai correr aqui para baixo e você vai poder clicar nesse botãozinho quero doar, ali ele quer Code ali em cima é o QR Code do Pix, se, se vocês clicarem aí no quero doar, tá, se eu cliquei, não cliquei, ele vai abrir essa página bem, bem interessante, nessa página tem a explicação sobre a doação, se vocês moram no Brasil Querem doar por boleto, cartão de crédito, cartão de débito, vocês podem clicar no botão do PagSeguro. seguro é um banco digital, né? uma operadora de crédito. Então lá dentro da página do PagSeguro, vocês vão poder escolher boleto, crédito tal. Tem outros meios de ofertar. Ou se você mora em outro país, você pode clicar nesse botão aqui de baixo, que é o do Paypal, tá? Aquele amarelinho ali doar, que é para quem mora fora do Brasil. Aí você pode fazer uma oferta de qualquer lugar do, Brasil, do, do mundo. E aqui é novamente o Pix, o QR Code do Pix. E aqui é a conta do Pix que eu mostrei para vocês. E a conta do banco, caso queiram fazer uma transferência. Que é, é, é correntista do Itaú, ou quer fazer um depósito, enfim. Então também dá para fazer dessa forma lá pelo meu site, carloribas.com.br. Beleza? É... Ó, a Jéssica fez uma pergunta. Esse tipo de pergunta, Jéssica, é para você fazer no programa de hoje à noite no Carlo Ribas Responde às 21 horas. Eu falei que quem tivesse alguma pergunta poderia fazer agora, mas é em relação ao jejum. Dúvidas sobre o jejum que nós estamos fazendo desta semana. Começa hoje, dia 9, vai até o dia 15 no domingo e vocês podem jejuar uma, duas ou três refeições por dia, ok? Então, é, se tiver alguma dúvida sobre o jejum. Por favor, coloque no chat, tá? A Francine também colocou aqui. Oremos pela nossa nação, né? Tá bem desestabilizado o Brasil. A gente precisa orar muito, e ajudar muito pelo nosso país, ok? Nós vamos fazer isso, em nome do Senhor Jesus. É, a Kenia também colocou. Fui chamado para fazer parte da intercessão da minha igreja e tal. É, Carlos Ribas responde: Kênia, entra às 21 horas hoje no YouTube, faz essa pergunta. Na, na verdade, ó, entra um pouquinho antes, tá? Entra às 8h40 por aí. E já coloca a pergunta no chat. Que daí a Francine, que separa as perguntas, ela já vê a sua pergunta por primeiro e já separa lá, lá na fila de perguntas. O que acontece com algumas pessoas que não não têm a pergunta respondida no Carlos Ribas responde é porque entram tarde. E daí já faz a pergunta, mas daí já tem muita gente perguntando. Não dá tempo de escolher a pergunta de vocês, ok? O pessoal está colocando aí o, os pedidos, né, os nomes, os pedidos de oração. Dos amados que, que vão ser intercedidos. E nós vamos estar orando por cada um deles, ok? Que Deus abençoe poderosamente a vida de vocês. E a, a disposição de estarem jejuando nesta semana. Começa hoje e vai até é, dia 15. É? Já vou ler a perguntinha da Jéssica. Deixa eu ver se eu acho aqui a, o banner da, do jejum desse ano. Não, depois eu acho. Vamos ver a pergunta da Jéssica? É essa aqui em letra maiúscula? Isso. Um, tá pequenininho Tá pequenininho esse banner, não tá? Não. Tá bom o tamanho? Uhum. Certeza? Sim. Eu posso deixar grandão assim, ó, fica melhor. Melhor para ler. Jéssica Lima. O que eu posso fazer nesse tempo de jejum? Tipo alguma oração específica para Deus? Jéssica, você pode determinar aí a sua listinha de orações, pedidos para Deus. Se você fez o nosso projeto de vida, tá aqui no YouTube também o vídeo. Você pode apresentar o seu projeto de vida. Tá, tá meu tá aí, amor, a pastinha. Tava tá em cima. Você pode me alcançar, por favor. Ó, a gente fez a nossa pastinha do projeto de vida. Se você participou do projeto de vida conosco, você pode também apresentar os seus pedidos do projeto. São planos para conquistar em 2023. É, o que que eu não, o que que eu faço no jejum e o que que eu não faço no meu jejum? É, existem coisas que eu não faço além de comer, o que é óbvio. eu Só bebo água, tá? Então eu não não tomo chá nem café. Pastor, se me der muita dor de cabeça, bebe água morna, não quente. Esquenta uma água, água morna e toma água morna, tá? Que dá uma ajudada na dor de cabeça. É, eu não eu não eu procuro não assistir série de TV de Netflix eu procuro me policiar nisso obviamente eu não faço atividade física eu não ando de bicicleta é uma semana que eu não não saio para treinar até por causa da fragilidade física você não está comendo e também porque é algo que me dá muito prazer treinar pedalar e eu evito esse tipo de coisa para focar mais em oração e, e e na palavra de Deus eu Estipulo três momentos de oração, de manhã, na, na hora que normalmente eu estaria almoçando, e à noite, quando eu entrego. É, e eu sigo um plano de leitura bíblica. Então, eu pego um plano, aí nesses aplicativos tem vários planos. Você pode pegar, faz aí uma. Né, ah, eu queria ter, tanto ler um livro da Bíblia inteiro. Essa é a hora, aproveita essa semana para colocar em ordem aí seu plano de leitura bíblica, tá bom? Sim, cadê a pergunta dela? Aqui Elisete. Sim, deve, deve. A Francina, inclusive, deixou um iPad lá no nosso quarto com louvor 24 horas. Fica tocando lá 24 horas estabilizando o ambiente. Tá? Pregações. É, sentiu? É. Então tem que colocar. Às vezes você não precisa colocar um iPad, um celular, você pode colocar é, na TV. Tem canais de louvor na, na TV, na TV conectada, na Smart TV. É. Também, também uma coisa importante é vocês é, quando forem comer, não comer um boi pela perna, né, irmãos? Porque senão o estômago de vocês dilata, daí no dia seguinte vocês sofrem demais para jejuar. Então quando vocês forem entregar o jejum e forem comer, como pouco, como tranquilo. né? Come o que você normalmente ia comer, talvez até menos um pouquinho, uma comida mais leve, tá? É, a cuidadora Leila. Pastor, tem os cursos evangélicos, pode assistir? Deve, principalmente se forem meus, inclusive. Até vou falar para os meus alunos aí, botem em dia as aulas de teologia, da batalha espiritual, da escola avançada de libertadores, tá? Aproveita essa semana de jejum para botar em dia. E pregação, essas coisas, escolham pregações de gente boa, né? Não tem tanta gente ruim hoje em dia na internet, que dá até medo da do que, que vocês assistem. Mas é válido, é válido. Mas os cursos sim, tá bom? É, e vocês que não, não são meus alunos, eu vou aproveitar aqui, ó. A gente tava na tela do, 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 da oferta, vão lá no meu site, ó, e cursos, clica no menu, no menu cursos lá em cima, vocês vão ver que tem esses cinco cursos estão em promoção, são excelentes. O Bacharel em Teologia, o Bacharel em Teologia Módulo 2. Só que tem um detalhe aí, ó. Para você fazer o 2, o módulo 2 tem que ter feito o módulo 1. Um. Aí você vai pagar lá aquele valor do módulo 2 e mais o valor do módulo 1? Um? Não, porque nós temos uma promoção que em vez de você pagar 799 no módulo 1 um, e depois 1599 no módulo 2, e detalhe, você pode parcelar em 18 vezes isso no cartão, você só vai comprar o módulo 2, tá? Vai comprar o módulo 2 de teologia, o bacharel, são três módulos, então a gente está no 2, vai ter o um 1 ainda, ou vai ter o 3 ainda. E comprando o módulo 2, você ganha de graça o módulo 1. Um. Você não ganha desconto no módulo 1, um, não. Você ganha o módulo 1 um todo de graça. Então, olha só, você economiza 800 reais só na compra do módulo 2, porque você não vai ter que comprar o módulo 1. Um, porque para você fazer o módulo 2, você nem consegue fazer o módulo 2 se você não estiver formado no módulo 1. Um. Por mais que você compre o módulo 2 e não compre o módulo 1, um, vamos supor que se não tivesse essa promoção. É, a hora que você for começar a primeira aula, não vai abrir para você, porque tem um pré-requisito, que é a formação do módulo 1. Então, o sistema entende que você não é o um aluno cadastrado no módulo 1, precisa do pré-requisito. Então, a gente está dando o módulo 1 de graça. Não, pastor, eu só quero comprar o módulo 1 e depois eu vou e penso no módulo 2. OK. Tá muito barato, R$ 799, reais, 14 matérias, já estão todas gravadas, já tem todas as avaliações, já libera o certificado automaticamente depois de você ser aprovado em tudo e você pode parcelar em 18 vezes no cartão de crédito. Tem também a EAL Fase 1, que é a Escola Avançada de Libertadores, mais de 110 horas aulas gravadas em 9 matérias. R$ 799 reais também, tem o Mover da Oração Profética, o nosso curso sobre profetas, profecias, dons, tá? R$ 299, reais, também está gravado, são quatro horas, quatro aulas, aproximadamente oito horas aulas, e tem a EAL Fase 2 também completa, R$ 1.790, mas tem bônus também, tá? Que agora eu não me lembro qual que é o bônus, mas eu acho que você compra dois e ganha um. Mas dá, dá, dá uma mexida lá que você vai descobrir. E se você rolar a página para baixo, você vai ver todas as matérias da EAL, da fase 1, você pode comprar uma matéria só, separada, tá bom? A EAL você pode comprar, uma matéria só, duas, não é igual o bacharel, o bacharel é porque é uma faculdade, né? Você tem que cumprir, cumprir o currículo, mas aqui na EAL você pode comprar uma só, duas, as matérias que você olhar, que você gostar, você pode comprar e estudar. A EAL fase 2, você pode comprar a matéria que você quiser também estudar. Aqui são os cursos de teologia, tem os bacharéis, tem a teologia eclesiástica, que é o um curso básico, tem o curso de discipulado, tem o mestrado, tem o curso de hebraico, está tudo aí. E batalha espiritual, tem o COB, que é o curso online de batalha espiritual estratégica, que eu acho extraordinário, todo mundo deveria ter, e as especializações, que é a entrada do ministério: angelologia demonologia, intercessão profética, libertação e tricotomia. E aqui os treinamentos online, tem além do mover da oração profética, tem outros treinamentos online. Incríveis, tá? Depois você comprou o curso, para você saber como acessar, assiste esses dois videozinhos aqui que tem a explicação, tá bom? Aí você não, não precisa mandar mensagem lá no, no Ministério. Ah, comprei o curso, não sei como acessar. Tá aqui explicadinho aqui. Então aproveitem, tá? Vocês que estão aí no jejum, quer aproveitar e gastar tempo estudando, vá lá e faça a inscrição no. Muito desconto, a Fran Santana. Aproveitem, hein? Faça inscrição em um desses cursos e estude! Tá bom? É, ó. Oi, amor. A Denise Jesus perguntou, pastor, cheguei agora. Como funciona esse jejum? Cadê a Denise Jejum? Denise Jejum, não? Jesus. Eu não achei ela. Em cima da Franca. Ah, achei. Beleza. Denise, funciona assim, tá? A gente jejua uma semana, de hoje, dia 9, até é, dia 15, domingo. Você pode escolher... Jejuar uma refeição, duas ou três, tá bom? Uma refeição, por exemplo, café da manhã, almoço ou janta. Duas refeições, por exemplo, café da manhã e almoço, e você entrega lá no lanche da tarde, ou almoço e lanche da tarde, você janta e toma o café da manhã no dia seguinte, ou só o jantar, você toma o café da manhã, almoça e faz um lanche lá pelas três da tarde, mas aí você já não janta. E durante o período de jejum, você só pode beber água, você não pode beber chá, chimarrão, é do Sul, é, suco, tá bom? É, e você passa esse período em oração e leitura da Bíblia. Então, é o que nós estamos fazendo aqui. Estamos orando, é, né? Vocês estão aí em casa ouvindo louvores né? da palavra de Deus. Você pode colocar esse jejum, ele é prioritariamente para consagrar o nosso ano de 2023, nossa vida espiritual, emocional nossa vida familiar, profissional, nossa saúde é tá? especificamente para isso, mas você pode adicionar seus pedidos próprios, tá? Os seus pedidos de é, oração, tá bom? Fran, faz favor para mim, toca na tela aqui da câmera porque ela tem, ela só fica 30 minutos ligada, só toca na tela ah, ou não? É, então eu não sei, não faço ideia como é que funciona isso. Agora eu não sei mais, irmão, se a bateria vai durar, vai durar ou não. Mas Vamos, embora, tá? é, vamos orar É, vambora. Se desligar a minha câmera, é aí acabou a live, tá bom? Aí vocês só vão só ouvir minha voz e eu vou dar tchau pra vocês. É porque entrou agora queimou o adaptador de tomada pra câmera, que não precisa usar a bateria da câmera. E eu vou ter que comprar. Logo, daqui a pouco eu vou entrar na internet e vou comprar. Orem por mim, irmãos, porque esses negócios são muito caros. olhe por mim ou, você é uma alma bondosa, caridosa, faz uma oferta para o ministério e fala assim: não, pastor, eu vou pagar esse negócio para vocês, você não fica se estressando com câmera. Tá bom? Vamos orar então? Vamos lá, gente. Deus abençoe todos vocês. Tem muitos pedidos de oração aqui. Deus abençoe vocês. Eu não vou ler todos, tá? Mas é, eu estou vendo alguns aqui, passando aqui no chat. O Senhor tem. É... O que você precisa? Não? O Senhor tem é... visto aqui todos os pedidos de oração de vocês, ok? Você que está com óleo, pegou um óleo aí, óleo de oliva, ou comprou um óleo numa livraria evangélica é, para consagrar, segure seu óleo na mão. Nós vamos consagrar. Quem está começando a jejuar agora, eu consagro o início do seu jejum. Quem está entregando seu jejum agora, eu consagro o jejum de hoje que você fez. Da, da manhã, desde ontem à noite até agora, período do almoço, para que nós possamos estar juntos nesse propósito, amém? Vamos orar. Pai, em nome do Senhor Jesus, eu consagro o jejum do teu povo, bem como o nosso aqui de casa. Quem está entregando agora, eu consagro esse período da manhã de jejum. Quem está iniciando agora, eu consagro o início desse período da tarde, ou quem vai jejuar à noite. E também, Senhor, aqueles que ainda vão continuar um pouquinho mais, jejuaram de manhã. Estão jejuando agora no período do almoço, bom jejuar um pouquinho mais, eu os consagro também a Ti, Senhor, para que todo plano, todo propósito, toda oração feita seja ouvida pelo Senhor e seja atendida. Também, Senhor, eu consagro o óleo que vai ser usado, esse que eu acabei de derrubar aqui no meu notebook, o óleo que vai ser usado para oração e para consagração no ano de 2023. Meu Deus, que cada óleo que os Teus filhos estão. É, segurando as suas mãos, seja agora durante a live, seja depois assistindo essa oração gravada em algum momento do dia, eu consagro, Pai, para que esse óleo seja um agente demarcatório, seja um agente de transferência de unção, e que aonde for tocado com o óleo, seja demarcado e consagrado para o Senhor Jesus. Meu Deus, nós abençoamos como família cristã, como igreja, como pastor profeta. Pai, em nome de Jesus, nós abençoamos a vida de cada um que está participando desse jejum hoje. Apresentamos os pedidos de oração individuais de cada um deles. Apresentamos as ofertas que eles estão fazendo, os PICs, as transferências, as ofertas para o campo missionário, as ofertas para o ministério. E em nome do Senhor Jesus, nós liberamos. Neste primeiro dia de jejum, a bênção do Senhor. Também oramos pela nossa nação, pelo Brasil, pelos brasileiros que estão lá é, em Brasília, muitos, infelizmente, com uma intenção errada, equivocada, muitos com os ânimos aviltados. Senhor, acalma os ânimos do teu povo, coloca a sabedoria no coração dos teus servos, que a democracia não seja manchada, que eles façam tudo da forma certa, democrática, sem nenhum tipo de interferência maligna, e que eles possam, Pai, permanecer firmes dos seus propósitos, mas debaixo da lei e não debaixo de vandalismo. Em nome do Senhor Jesus, Pai. Nós, a igreja do Senhor, nós, brasileiros, cristãos, Brasileiros que somos de direita, somos contra todo tipo, todo e qualquer tipo de violência ou vandalismo. E nós pedimos, Senhor Deus, tenha misericórdia dos nossos irmãos que lá estão, tenha misericórdia, Senhor, daqueles que estão é, sendo influenciados. Pelo calor do momento, pela emoção que está é, é, descontrolada, Senhor Deus. Tenha misericórdia, Pai. Usa os teus servos controlados, equilibrados, para acalmar os ânimos. Usa o Espírito Santo para estar lá tocando os corações, Pai. Cerca os teus filhos com os teus anjos. Livra-os de todos os perigos, todos os males. Também, Senhor Deus, eu abençoo a família brasileira. Aqueles que acreditam numa, numa nação santa, numa nação com, com equidade, aquela família brasileira. Que não aceita, pai, o governo do ímpio, não aceita o governo do, do anticristo sobre o nosso país, pai. Nós repreendemos em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Amém, queridos? É isso, então vamos até amanhã no nosso jejum. Nos encontraremos com alegria no dia de amanhã, meio-dia aqui. Que dê tudo certo em nome do Senhor Jesus, para que nós possamos. Partilhar nesse momento de consagração no início do ano, tá? E lembrando: terça, quarta e quinta vai entrar no ar três programinhas, né? Vamos para a Bíblia gravados. Sexta-feira vamos ter uma live. Sexta-feira acho que a live vai ser o governo do anticristo. hein? Já vou ver agora no meu coração esse desejo. Vamos falar sobre o que está acontecendo no Brasil, sobre o governo do anticristo no Brasil, em terras brasileiras, terras do PN15. E vai ser muito legal sexta-feira. Eu vou preparar a divulgação para vocês aqui no YouTube. É, sigam lá no Instagram, Carlo Ribas. Também, quem precisar fazer mentoria comigo, não esqueçam. tá? Eu atendo como mentor de empresários, de crentes, de pastores. De você que está com problema espiritual, não sabe como resolver, está com dúvidas, como andar nesse ano de 2023. Não sabe se continua no emprego ou sai, se muda de cidade, se fica na mesma igreja, está com algum problema. Marca uma mentoria comigo nesse número 49-99128-6902 e eu vou te atender com todo carinho. E a minha esposa, Francine, é psicóloga. Ela atende mulheres por videoconferência. Está aqui o CRP dela. Atende online e presencial aqui em Chapecó. Se você quer fazer psicoterapia com uma psicóloga que pensa como você, que tem a mesma fé que você tem, e que é a esposa do Carlos Ribas, do Libertador, ela entende muito de batalha espiritual. Quem sabe seus problemas aí. Que você acha que são espirituais, ela vai entender que são é, de ordem é, psicológica, ela possa te ajudar com terapia. E se ela perceber, por porventura, que você realmente precisa de um, de um outro acompanhamento, ela vai te direcionar com certeza. Tá bom? Então, entre em contato, nós estamos aqui para ajudar você na parte espiritual e na sua saúde mental também. Deus abençoe, até amanhã, em nome do Senhor Jesus. Um abraço carinhoso, tchau, tchau.